Meu nome é Nanki. Eu tenho minha turma, que eu amo muito. Vijay, Tashi, Hardy são meus amigos. A gente tava curtindo muito a vida. Até que... Vou contar tudo do começo. St. Martin. Todo mundo sabe da nossa amizade. Vijay! Para, me solta! Todo mundo sabe do nosso amor. Vijay, bem que você podia vir pros bastidores comigo. Eu sou a compositora. Pensei que você só vinha junto porque era a namorada dele. Todo mundo sabe da nossa paixão e a gente vive sem limites. Mas essa história é da noite mais sombria de nossas vidas. A Tanu Kumar tuitou que o Vijay Pratap Singh estuprou ela no Dia dos Namorados de 2018. Por que eu farei isso com alguém? Eu tenho namorada, eu não preciso disso. O Vijay tem privilégios? Isso é fato. Ele abusa disso? Eu acho que não. É mentira daquela menina. Você está dizendo que foi consensual? 100%. Eu tenho direito de viver com orgulho, tanto quanto qualquer moleque riquinho. Sempre querem me desmoralizar. Essas meninas de classe média alta. É mentira! Você forçou ele! Nanki! O que tá escondendo? Ela quer vingança, quer descontar tudo nele, não entende? Amor, eu não fiz nada. Qual dos três tá escondendo alguma informação? Tanu? Vijay? Ou Nanki? Planejaram essa vingança? Como pode dizer uma coisa dessas? Como você atreve a falar comigo assim? Que história é essa?